adestramento de cães para funções de segurança vem se desenvolvendo cada vez mais nas organizações militares, policiais e também em instituições voltadas para atividades de segurança privada. O termo K9 começou a ser utilizado pela polícia norte-americana para designar a seção encarregada de treinar e utilizar os cães em missões de segurança nos departamentos de polícia daquele país. Este termo popularizou-se em todo o mundo e hoje serve para designar a atividade de treinamento avançado de cães para funções de defesa e segurança. Neste vídeo, vamos mostrar algumas técnicas capazes de desenvolver um adestramento avançado de forma satisfatória no uso de cães em atividades de segurança. As informações contidas neste vídeo foram extraídas de um curso sobre K9 ministrado por Rick Ramsey, policial americano da cidade de Tucson, no Arizona. O curso ocorreu nas dependências do canil Oliva, do 20º Batalhão de Infantaria Blindada, Sargento Max Wolf Filho, de Curitiba. Para deixar claro que então vai adentrar o recinto, né? Então eles estão fazendo anúncio para deixar claro que vai adentrar. Os cães que vão ser testados e selecionados, aqueles selecionados precisam ter esses drives que eu vou estar colocando na lousa para vocês. Ok, the first one is hunt drive. He's got to have a good hunt drive. He has to have want to go out. A coordenação técnica deste vídeo ficou a cargo do Capitão Mantovani e do adestrador profissional Álvaro Binotto, do canil Borda do Campo, de Curitiba. A partir de agora, você vai acompanhar todos os passos a serem dados no adestramento avançado de cães para a segurança. Os cães, adestrados pelo método K9, podem exercer inúmeras funções em segurança. Neste vídeo, porém, não mostraremos aquelas voltadas especificamente para operações militares ou policiais, como o faro de drogas e a localização de cadáveres. As técnicas aqui mostradas serão apenas aquelas de domínio civil.